guerreiro nosso abordando ali o rapaz, fala: senhores, como é que vocês estão? Tranquilidade? Sejam bem-vindos. Vamos começar mais um patrulhamento. Estamos trabalhando com a CIP. E aí, meu querido? Esqueci que aqui é a mão única, rapaziada. Eu que entrei na contramão. Essa rua aqui não entra aqui, ó. Mas é isso. Vamos lá. CIP, Polícia Militar da Caatinga, Polícia da Bahia. Muito obrigado pela presença de todos vocês. Estamos começando aquele vídeo brabo com a Polícia Militar da Bahia. Tamo de S10. Mod feito pelo Tenente Almeida. Fardamentos. Inclusive, várias viaturas de promoção lá no site do Tenente Almeida, www.com. Tenente Almeida, as melhores viaturas do Brasil estão lá, os fardamentos. Que mão única, né? Tá, vamos dar uma passar aqui de frente a Ultragás. Teve um assalto essa semana aqui na empresa do Ultragás, gigante, galera. Os caras entraram, roubaram dois caminhões de gás aí, gigante. Aqui é uma das maiores distribuidoras que tem aqui no região, ó. Eu gosto, movimento tranquilo, ninguém com atitude suspeita. O supermercado mundial tá fechado. Tá chovendo, tá tranquilão. Opa! Olha isso, mano. Ele tá fumando mesmo, baseadinho. Vai vendo, vai vendo, vai vendo. Olha que inseto. Olha isso. E aí, filho, fala comigo. Bora trocar ideia os dois, fica de boa. Você primeiro, ô folgadinho, vem cá. Fica de boa aí, meu querido. Vamos trocar uma ideia, fica de olho ali, guerreiro. E aí, filho, você tá na Jamaica? Fala comigo, como é que funciona? Hã? E aí? Essa porcaria, você tava fumando aqui de frente à padaria. Você não respeita ali o pessoal não, irmão? Afasta as pernas aí, seu comédia. Você é folgado, hein, rapaz. O que é essa porcaria aqui no seu tênis aqui? Aí, ó, 250 gramas de pó. Seu trafica. E aí, fala comigo, olha pra mim, vagabundo. E aí, que porcaria que é essa aqui? Hã? Você tá ligado que a casa caiu, né? Vai, vira de costas aí, de boa. Casa caiu, rapaziada. Chegamos de frente à comunidade. Já tem um Zé Ruela, tá ligado? Tava fumando uma tronca. Já peguei ele com quase 300 gramas de farinha aqui pra poder vender. O Zé Droga. Zé Droga. Eu já vou dar uma olhada no rapaz ali, ó. E aí, meu querido, fala comigo, irmão. Com você é de boa, sem esculacho, tá ligado? Você tá ligado que seu parceiro ali tava usando droga, né? E essas amizades suas aí, como é que é? Se eu te revistar, você vai estar com alguma coisa de errado aí? Alguma droga com o senhor? Nada? Fala comigo. Não tem nada aí? Demorou então, afasta as pernas aí pra mim, vamos ver. Se tiver falando a verdade, é sem esculacho, irmão. De boa. 3 pedras de crack, 20 gramas de pó. 3 pedrinhas de crack e 20 gramas, irmão. E aí, filho? Te perguntei se tava com alguma coisa, irmão. Agora não adianta, meu querido. Você tem passagem? Você tem passagem ou não tem? Fala comigo. Hã? Não tem passagem? Tá devendo nada? Demorou. Vamos ver se você tá falando a verdade. Passa algum documento seu aí. Pega o documento dele aqui, ó. Vamos ver. Right on. É. Vamos lá, vamos ver aqui. Ô, Copom, verifica pra mim. John Doe, 14/12/2004. Esperar o pessoal responder. Sem novidades. TKS. Seguinte, rapaziada, vamos lá, ó. Vou fazer revista de novo no cara. Eu já peguei o que tava com ele, só que a gente vou fazer o seguinte. Como esse cara tá com 20 graminhas e 4 pedras, com certeza ele é usuário. Ele tá com 3 pedras. 3 pedrinhas de caque, 20 gramas, 20 gramas. O cara lá tá com quase 300, o outro cara, certo? O que que eu vou fazer? Mete o pé, vai, vaza. Seu amigo eu vou levar pra cadeia, demorou? Que sirva de exemplo pra você. Próxima vez que eu te pegar com essas porcarias, nós vamos te levar, demorou? Vacilão, mete o pé, vai. Vai, filho, mete o pé. É isso, rapaziada. Vou dar uma oportunidade pra aquele cara, ele não tem passagem. Ele tava com uma quantidade pequena. Com certeza ele comprou do Zé Droga aqui, ó. Tá ligado? Vou dar uma oportunidade pra ele estar vendo um amigo dele indo preso. Vai servir de exemplo aí pra ele.
Casa caiu, malandro, você tá ligado, né? Vou te colocar na VTR e ainda vamos trocar uma ideia. Shots fired. Code 99, all units respond. É aqui perto, é aqui perto. Ocean 1, we can get that. Ô Copom, tem alguma novidade desses disparos aí? Ah, entra, entra. Entra na favela. Ó, oh, pior que eu não posso deixar o cara aí, mano. Cadê a VTR? Cadê? Vamos chamar o apoio aéreo. Tá tendo troca de tiro aqui perto, galera. A viatura chegou pra levar o cara, ó. Renault Duster, não. Até esqueci. Esqueci que carro que é esse, mano. É o Jeep e alguma coisa. Ixi, os caras conseguiram fugir, vai vendo. A viatura chegou pra levar o cara, rapaziada. Vamos dar apoio. Teve troca de tiro aqui próximo à comunidade, ó. Rua de cima. Vamos na tranquilidade. Tem um disparo próximo ao presídio, ó. Próximo ao presídio, vamos ver. Não é esse cara. Esse poste aqui. Bora. Fala, senhores, estamos de volta já, ó. Localizamos. Vai, abre, caramba. Tô escutando os disparos. Na rua de trás, tá próximo à favela, ó. A gente saiu hoje, a gente tava próximo ao presídio. Fazendo uma ronda ali próximo ao presídio. E o pessoal passou aqui pra gente a localização. Estamos escutando disparos. Vou devagar que tava chovendo. Tá entrando na rua pra ver se terra. Com certeza ele vai pegar pra cá, ó. Pegar ele aqui na frente. Sair aqui, ó. Vai sair aqui o carro, tá vendo? Mano, tá blindado. Os caras estavam aqui perto do presídio, ó. Vou ter que chamar a boa. E o pessoal da CIP. Nossa, não tem que bater um da perto, os caras são ousados, mano. Eu chamei a apoio porque é um veículo blindado. Difícil de poder pegar esse veículo. Os caras estão metendo bala na equipe ali, ó. Só vamos. Rapaziada, se liga. Os caras estão metendo bala na equipe sem dó que dá assim. Chegou mais uma. Três viaturas da CIP, rapaziada. Vai vendo. De apoio os caras chegarem em peso. Os caras estão metendo bala sem dó de dentro do carro. É isso, mano. Vambora. Perseguição insana aqui no canal Gold Moto. Cinco catinga, bateu a VTR. O cara tá pegando sentido de rodovia. Os policiais estão metendo bala nele, filho. Sem dó. Vambora. O pessoal tá tentando parar de todo jeito, mano. Cara totalmente blindado, ó. Tô metendo bala de dentro da VTR, ó. Vai dentro. Parar de atirar, a viatura chegou. A viatura bateu ali. Já foi. Esse
carro ele é totalmente blindado, esse é uma das piores QRMs que tem aqui nesse game. Muito boa. Se danificar minha viatura já era. Pessoal, mano, vai vir com a viatura aqui, irmão. Olha o tanto de viatura, parceiro, atrás do cara. Boa, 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 boa! Você tá doido, parceiro! Que QRU que é essa, meu irmão? Olha o tanto de polícia que tem aqui, você tá louco, tio! Para tudo, para tudo! Aí, Datena, tá liberado mostrar no Brasil Urgente, hein? Você tá louco, irmão! Que foi isso? TKS todas as unidades aí! Tá vendo, rapaziada? Os caras meteram bala, mano! Vai vendo, vai vendo. Pode chamar a equipe do ML já, irmão. IML, é isso. Os caras estavam num carro blindado, tem mais dois ocupantes, parece que tem mulher dentro do veículo. Ó, tem mais um cara aí. Olha o tanto de viatura da CIP, irmão. Você tá louco, cara. Que QRU que foi essa? Mas é uma mulher, ó. Tem uma mulher dentro do carro aí, ó. Tá vendo, ó? O pessoal do ML já chegou aí, eu acho. É isso, galera. Mano, que patrulhamento insano, cara. Tá maluco. Não consegui listar o carro que os caras estão aqui dentro, hein? Deixa eu chegar esse carro um pouco mais pra frente. Um minuto aí, guerreiro. Ó, o pessoal do ML tá aí. Deixa eu tentar tirar esse presunto aqui. Já estão ali com a mulher, ó. Deixa eu ver se eu consigo tirar o cara. Mano, que vídeo incrível. Dei conta, boa. Vamos lá. Vou fazer uma revista aqui no carro primeiro. O barulho tá insano de viatura ali. 6 pinos de pó, beleza. Vamos revistar esse Zé Drog aqui. Vocês viram que os caras estavam todo mundo armado dentro do veículo, né? Não tem conversa, mano. Incrível esse episódio, tá louco. Cinco pedras de crack, de chavador, faca de cozinha. É o Zé Drogas, tá ligado? Vamos revistar, tem mais um aqui. Jogo rápido. Esse aqui não dá? Vai, vai dar. Tranquilo. Noventa pinos de pó, tá vendo? Todos eles estavam com droga. Eu nem vou revistar aquele outro ali. Vou subir ali pra viatura, galera. Muito obrigado para quem ficou até o final do vídeo. Quem puder comentar CIP Caatinga, comenta aí CIP Caatinga ou comenta aí PMBA, Polícia Militar da Bahia. Muito obrigado pelo feedback de vocês. Lembrando que às 18 horas hoje tem outro conteúdo aqui no canal. E eu queria muito contar com a ajuda de todo mundo, mano. Beleza? Pega o celularzinho de vocês aí, ó. Compartilha meu vídeo, deixa seu like, deixa seu comentário de qual cidade que você é. Beleza? Muito obrigado.
Mais uma semana com os mods da Bahia. Lembrando, viaturastenentealmeida.com.br, as melhores viaturas do Brasil, você encontra lá no site do Tenente Almeida, beleza? Tamo junto, valeu demais todos vocês aí. TKS, todas as unidades. TKS, Copom!